Seja todos bem-vindos ao canal Os Quitutes da Dona Benê, receitas práticas para o seu dia a dia. Queijadinha, ingredientes: 100 gramas de coco ralado, 200 gramas de leite condensado, 100 gramas de leite de coco, 2 ovos, 16 gramas de manteiga, 20 gramas de queijo parmesão, 15 gramas de farinha de trigo, 2 gramas de fermento em pó. Coloque na batedeira o coco ralado, os ovos, a manteiga e bate por 2 minutos. Após 2 minutos, acrescente o leite condensado, o leite de coco, o queijo parmesão, a farinha de trigo, o fermento em pó e bate por mais 2 minutos. Após 2 minutos, está pronta a massa da queijadinha. Coloque a massa em forminhas de papel. Leve para assar forno 200 graus durante 30 minutos. Após 30 minutos, a queijadinha está pronta. Deixe esfriar para desenformar. Faça essa deliciosa queijadinha na sua casa. Super macia a massa. Curta o nosso vídeo, deixe seus comentários. Obrigado.